A convite da Nestlé, fomos até Ilhéus, na Bahia. Acompanhe essa viagem com o Portal Aquivale até a cidade de Jorge Amado. Ilhéus tem uma população de mais de 178 mil habitantes e é a cidade com mais extenso litoral da Bahia. Foi fundada em 1534 como Vila de São Jorge dos Ilhéus. No centro da cidade tem monumentos históricos, como a casa do grande escritor brasileiro Jorge Amado, autor de Gabriela, Tieta e Capitães da Areia. É possível visitar também a igreja matriz da cidade e o Bataclan, famoso local que no passado abrigava o bordel de Maria Machadão. Hoje em dia funciona um restaurante maravilhoso. Continue acompanhando o Aquivale. Nos próximos episódios vamos conhecer uma fazenda de cacau na cidade de Itabuna, na Bahia, o Centro de Inovações e Tecnologia da Nestlé, que fica localizado no Parque Tecnológico em São José dos Campos, e a fantástica fábrica de chocolates em Caçapava. Seja bem-vindo ao Por Aqui.